Quem passa pela Avenida 9 de Julho tem as atenções voltadas para os painéis da Galeria de Arte Pública G9. O espaço foi revitalizado recentemente. Está aberto à visitação dos pedestres, atletas e motoristas que diariamente passam pelo local. Uma conquista poder revitalizar esse espaço. É um espaço muito democrático, né, por si, pela natureza dele, de ser aberto ao ar livre e trazer, valorizar, né, trazer o trabalho da arte urbana, do grafite, e valorizar esses artistas. Então, é um espaço que tem a previsão de a gente ter, a cada dois anos, um ano e meio, dois anos, um novo edital para grafiteiros, para a gente poder realizar grafites diferentes, né, de tempos em tempos, o que é muito característico dessa área, né? A G9 é apenas uma parte desse projeto, desse circuito de arte urbana que a gente quer criar pela cidade em relação ao grafite. Entre os 25 painéis dos artistas que são de Jundiaí e da região, se destaca o do casal Santiago e Jamaira. Foram 4 dias para deixar a obra, lindona assim. É uma moça que ela está sentada e ela está costurando um tecido. E esse tecido passa para a segunda parte, que foi a parte que o Santiago pintou, que ela está carregando esse tecido. E mais para frente ela está indo, despida desse tecido, para uma luz. E a ideia desse mural, ela foi feita com relação à possibilidade que a gente tem de tecer o nosso próprio destino, de mudar o nosso próprio destino, independente das raízes que a gente tenha, independente da situação que a gente tenha. Então, é mais ou menos essa ideia assim, que a gente quis passar. Eu acho fundamental porque quebra um pouco com essa ideia de a parede cinza que todo mundo conhece, para dar um pouco mais de espaço para utopia, para imaginação, para criar, para decorar, por que não? E para dar outro ponto de vista às coisas, né? Que imagino que todo mundo precisa se expressar, se manifestar e que você ter a possibilidade de ter um suporte grande com essa visual é muito bom para a gente e muito bom também para a pessoa que circunda. A intervenção no local faz parte de um projeto de democratização do acesso ao grafite enquanto linguagem. João Carlos explica que a ideia é expandir ainda mais as manifestações artísticas urbanas, prezando pela descentralização das intervenções pelos bairros da cidade. Então já tem previsão aí nos próximos meses de a gente ter em alguns bairros da cidade, como é o caso do Jardim São Camilo, do Novo Horizonte, da Vila Alvorada, do Santa Gertrudes, da gente no Vista Alegre também já temos lá no Céu das Artes, da gente tem nos bairros também uma construção de murais, né, de arte urbana com grafite, então isso também nos próximos meses vai se intensificar, além de outros pontos.